Olá, muito boa noite e bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. O Dia das Mães se aproxima. O que envolve a maternidade? Qual o significado dessa data? E quando a mãe tem algum tipo de deficiência, como a sociedade a recebe? Quais são os cuidados na relação com os filhos? E quais as maiores alegrias? Para falar sobre esses temas, eu recebo aqui no programa hoje a psicóloga Vitória Bernardes, que é cadeirante, ela é mãe da Lara, de 2 anos. E eu recebo também a bacharel em História, licenciada em História, Carlise Kronbauer Vieira. Ela que está grávida, esperando a Natália. Ela tem deficiência visual. Muito boa noite. Bem-vindas, então, ao programa. Antes de conversar com vocês, eu só quero lembrar os nossos espectadores que vocês podem participar através do facebook.com/cidadaniatve e também através do telefone 3230-1530. Envie a sua pergunta ou a sua participação aqui para as nossas convidadas. Bem-vindas, então. E nessa proximidade do Dia das Mães, O que significa ser mãe na vida de vocês? Vamos começar contigo, Vitória. Para mim é uma identidade nova e que me acompanha em tudo que eu faço, né? Acho que tudo dá um brilho diferente, um significado diferente. Acho que até um embasamento como mulher, enquanto cidadã, tudo incorpora, né? Tudo faz parte de ti e te dá um outro significado, né? E amar de uma forma diferente, né? Uma doação, enfim, é algo complexamente lindo. Tu já é mãe há 2 anos. 2 anos. É a primeira filha? Primeira filha, isso. A Lara, de 2 anos. E no caso da Carlise, são quantos meses de gestação, Carlise? Eu estou com 5 meses de gestação. E para mim é a realização de um sonho. A gente planejou muito essa gravidez. E eu estou sentindo uma enorme alegria. Eu acho que quando eu tiver ela nos meus braços, assim, vai ser a maior emoção. A melhor coisa da minha vida. Porque eu já sinto um amor imenso por ela, então quando eu tiver ela nos meus braços, vai ser tudo para mim. Como é que está esse período que antecede as expectativas, a preparação? A gente está preparando tudo com muito amor e carinho para a chegada dela. Nós fizemos esses dias curso de gestante através da Unimed para ter algumas noções de como tratar um bebê, como trocar fralda, dar banho, certas noções que até então a gente não tinha ainda. E foi bem importante para nós fazer esse curso, porque nós tivemos a oportunidade de praticar na prática essas questões. Na tua gestação, Vitória, como é que foi esse processo? Também participou de algum curso? Se preparou de alguma forma? A partir do momento que a gente escutou o coraçãozinho dela, né, no início da gestação, foi ali aquele sentimento realmente de entrega, né? A gente leu bastante, procurou informação, participou de curso de gestante, né? E ao mesmo tempo também já foi se preparando para entender que era uma vida nova, que apesar das expectativas, né? Porque um filho ele já existe muito antes de existir, né? Que era um ser novo que ia ter demandas, ia construir a sua história, né? De estar atento também para identificar. E, às vezes, não tanto projetar, né? Mas ir entendendo ela aos poucos, assim. Foi bem importante esse período já da gestação, né? Porque ela já estava ali. Muito antes de existir, ela já existia para nós, né? Foi bem importante, bem importante. Carlise, tu é casada há quanto tempo? Tu e teu esposo já planejam esse filho há muito tempo? Como é que... Sim, nós já estamos juntos há 8 anos. Casados oficialmente vai fazer 1 ano e pouco. Mas desde que a gente se conheceu, a gente sempre teve esse sonho de ter um filho. E a gente nunca desistiu desse nosso sonho em comum por causa da nossa deficiência. A gente sempre pensou em fazer o melhor possível
à medida de que a gente conseguisse, né, tê-lo e tentar fazer o melhor por essa criança que está a caminho. Com os dois pais cegos, a mãe e o pai, como é que foi a receptividade da tua família, dos teus amigos? Te receberam bem, ficaram felizes? Como é que foi isso? Ou houve alguma resistência, as pessoas estranharam? Como é que foi? Não, as pessoas ficaram super felizes, principalmente nossos pais. E não teve nenhuma rejeição por parte de nenhum lado. Todo mundo está super feliz junto de nós. E no teu caso, Vitória, como é que é a tua família lida com a tua maternidade? Como é que foi para ti o processo? Eu ganhei muito apoio, muitas pessoas assim comemorando e compartilhando essa felicidade. Mas também tem aquelas pessoas que falam, meu Deus, o que tu fez? Né? Agora vai ser mais uma coisa para tua mãe se responsabilizar, né? Eu acho que a maternidade, para mim, ao menos, ela não é exercida com naturalidade perante os olhos das pessoas, né? Ela choca, ela emociona, ela... Enfim, ela desperta diferentes sentimentos, né? Alguns não tão legais e nem tão construtivos, mas eu acho que é justamente por ainda não ser algo tão comum, falado, discutido, abordado, né? Então, ainda tem uma coisa de que uma pessoa com deficiência não é capaz de cuidar. Né? E só assim um modelo médico que tu é passivo e que tu recebe cuidado. Então, acho que isso, quando está muito enraizado, a questão mais da deficiência, das limitações e não das potencialidades, eu acho que esse olhar também fica muito em cima quando tu escolhe exercer a maternidade. Para mim foi assim e continua sendo assim. E perante os teus próprios olhos, Vitória, quando tu fala que os outros estranham, mas para ti mesma, como é que foi isso? Foi com bastante naturalidade? Foi tranquilo? Não, não foi tranquilo, porque quando, para mim, né, que eu tive uma deficiência adquirida, acho que a gente se espelha como uma criança que precisa do olhar do outro para se entender. Eu também precisava do olhar do outro para entender como, o que, que era ter uma deficiência. Né? Então, eu via que as pessoas nem me entregavam panfletos na rua, sabe? Então, eu via, ué, sou ninguém. Né? Então, isso é muito difícil tu romper, mesmo tu te empoderando, tu tendo acesso à informação, é muito difícil tu te isolar completamente do olhar do outro, que está sempre querendo te normalizar. Né? Então, isso foi bem complicado e também me deu uma estremecida. Será que eu sou capaz? Há quanto tempo tu já é cadeirante? 13 anos. Mas no teu dia a dia tu tá bem acostumada, bem adaptada? Como é que é isso? Completamente, completamente. E mesmo assim, por isso que eu acho que é tão importante um espaço como esse, porque insegurança eu acho que faz parte de qualquer mãe, de qualquer pai, de qualquer pessoa que queira maternar, né? De sempre saber se as escolhas são as corretas ou mais adequadas. E em relação à deficiência, era assim, como é que eu vou dar conta? Como é que eu vou explicar para minha filha que eu não ando? Como é que eu vou explicar para ela que, né, vem várias questões? E eu vejo muito na prática, né, no olhar da Lara, da minha filha, que ela vai resolvendo as coisas antes mesmo de se tornar um problema. Ela sobe no meu colo, para amamentar ela que se vira, ela tem um olhar assim, ela abre a minha mão, que eu sou tetraplégica, não abro a mão, né, tenho uma dificuldade de mobilidade na mão, ela vai ali, abre minha mão, dá a mão e a gente anda de mão dada, sabe? Então a gente vai vendo que, claro que é possível, claro que é, né? Só que às vezes o olhar do outro nos limita e nos dá medo. Só que ao mesmo tempo acho que passa por um processo até de empoderamento mesmo enquanto mulher, de não ser objeto só, né, do desejo do outro e sim do meu próprio, que a partir do momento em que isso fica mais claro, só vai, né? Só vai. E assim foi comigo. Carlize, como é que é para ti pensar na questão da tua deficiência e a maternidade? Como associar isso? Isso é tranquilo? Ou tu ainda tem medos, angústias? Eu penso assim, que ninguém nasceu sabendo ser mãe. Nenhuma mulher, né, nasceu sabendo tudo. Então, eu sei que a gente vai ter certas dificuldades, mas a gente, durante o percurso com ela, vai fazer o melhor para tratar ela da melhor forma possível e ser a melhor mãe, mãe à medida do possível. E se tiver dificuldades, com certeza vou pedir ajuda
para as pessoas, mas eu não tenho medo do que está a caminho, porque eu estou vivendo a melhor experiência da minha vida e, com certeza, depois que ela estiver aqui comigo, eu vou me esforçar ao máximo para não deixar a desejar por ela. Por que a melhor experiência? Porque ser mãe é uma coisa muito grandiosa, é um amor imenso, que só quando tu fica grávida que tu vai ver que muita coisa muda. Muita coisa. Desde que ela está na barriga ali, muda completamente os teus pensamentos. Ela, para mim, é como se já estivesse comigo, assim, porque é uma sensação tão boa, ela é tão tranquila, que me passa uma segurança muito positiva. Então, eu no momento, assim, eu não estou com medo. Talvez eu tenha medo depois do que esteja por vir. Mas eu espero que Deus me dê força para conseguir ser a melhor mãe para ela. E tanto tu quanto teu esposo já sabe lidar com essa deficiência. Como é que é dentro de casa? Vocês têm algumas adaptações? Como é que é o teu cotidiano? A nossa casa já está plenamente adaptada conforme as nossas necessidades. Nós dois conseguimos fazer todo o serviço da nossa casa, cuidar bem direitinho dela. Não falhamos em nada diante das questões do lar. Então, eu acho que vai ser bem tranquilo. Vitória, queria falar? Não, concordo plenamente contigo. Assim, eu tenho uma experiência quando a Lara recém-nasceu com a amamentação. Que muitos diziam, não, tu tem que fazer assim, tu tem que fazer desse jeito. Não, não é assim. Né? E eu falava, não, gente, dá um tempo que eu tô conhecendo ela e ela tá me conhecendo. Né? Deixa que a gente aqui junto, porque tu também conhece uma cumplicidade única. Né? E de fato foi, quando a gente relaxou e era eu e ela, nós iríamos aprender uma com a outra como é que é ser mãe e filha, e de fato isso acontece e é de uma forma linda, porque da mesma forma que a Lara tem uma mãe que é cadeirante e essa é o normal para ela, com certeza a Natália também, né? Sim. Vai ter os pais e isso vai ser o que é normal para ela e com certeza encorajo que... E esse amor só cresce, né? Eu acho que o amor supera qualquer barreira, com né? Certeza. Eu acho que se a gente tem esse amor por eles, é tudo. É, e lembrando até mesmo que a deficiência, né? Ela é o resultado de uma limitação, sim, né? Seja física, sensorial, e a interação com o meio, né? Enfim, se não tem acessibilidade, se não tem acesso à informação ou a questões mesmo de tecnologias assistivas, as coisas se complicam, mas isso é um resultado que não é só da deficiência, e sim da falta de preparo que se tem frente a ela, né? Porque tendo os recursos adequados, a gente pode voar, né? Digamos assim. Você própria já sabe lidar com a sua deficiência, vai saber lidar com os filhos, com a família, com tudo que envolve. Como tu recebe... possíveis ajudas das pessoas, as pessoas tentam te auxiliar, como é que é essa relação? Tu aceita ajuda ou prefere ter mais autonomia e por conta própria resolver os problemas do dia a dia? Com certeza eu iria preferir mais autonomia, né? Mas não é a realidade que eu encontro. Né? Eu trabalho, enfim, me desloco de transporte público para tentar ter um pouco mais dessa autonomia que a gente está falando. Só que calçada completamente inacessível, as rampas têm degraus, né? Sabe, coisas muito absurdas. E que tu acaba, por essa deficiência, né, de arquitetônica, de enfim, tu acaba necessitando da ajuda do outro. Eu exercitei bastante isso, assim. No início foi bem difícil porque eu estudava num colégio que tinha como cultura a questão do trabalho voluntário, sempre... Gostei de praticar e gostava muito de servir de alguma forma ou outra. E, de repente, eu me vi precisando de ajuda. E é um papel completamente diferente, né? E até tu internalizar que, sim, tu tá precisando de ajuda, mas tu também pode ajudar. Se alguém tiver perdido na rua, por exemplo, querendo uma instrução de qual rua seguir, eu também posso oferecer. Ou seja, a gente continua trocando do mesmo jeito. Então, tu vai vendo com uma naturalidade maior isso. Tá certo, logo continuo conversando com vocês. Agora nós vamos acompanhar o quadro de hoje, Minuto da Cidadania, com Lírian Cifuentes.
Inicia amanhã o Festival de Cinema Acessível. Esse será o primeiro festival de cinema do país em que pessoas com e sem deficiência assistirão na mesma sessão a filmes brasileiros. Haverá audiodescrição, legendas e língua de sinais de forma simultânea nas sessões. A estreia acontece amanhã com O Homem que Copiava, de Jorge Furtado. Ainda em maio haverá mais uma sessão, em junho outras duas. Os próximos filmes são Saneamento Básico, O Tempo e o Vento e Dois Filhos de Francisco. As exibições acontecem na Cinemateca Paulo Amorim, na Casa de Cultura Mário Quintana, em Porto Alegre, sempre às sextas-feiras, às 7h30 da noite. A entrada é franca, mas é preciso reservar ingresso pelo e-mail festivalcinemaacessivel@gmail.com. E o Cidadania agora vai fazer um rápido intervalo e nós já voltamos. Olá, estamos de volta com Cidadania e hoje falamos sobre mães com deficiência, o Dia das Mães que se aproxima. Eu recebo aqui no estúdio a psicóloga Vitória Bernardes e a nossa convidada também, a licenciada em História, Carlise Kronbauer Vieira. E nós temos uma pergunta de uma espectadora, a Malu Martins, um abraço para ela, obrigada pela participação. Ela quer saber como vocês lidam com a questão de auxílio, ajuda de parentes, pessoas próximas, mães, maridos, companheiros, como é que vocês lidam com isso? Queres começar? Para mim, com naturalidade, assim. Eu acho que, até pela minha postura, sempre todo mundo entendeu que quem era a mãe da Lara era eu, né? Então, acho que isso foi bem importante, que eu acho que partiu de mim, mas também das pessoas que nos acompanham. E é muito gostoso, assim. Eu tenho minha mãe, que é uma voz super participativa, assim, e ela acompanha bastante a vida da Lara, minha sogra também. Então, é uma ajuda que é bem-vinda, é bem gostosa de ter, não é pesada. É possível conciliar, então, essa ajuda que com você certeza. Recebe com respeito aos limites? Com certeza, assim, acho que tem que ter o diálogo, né? Tem que deixar ali, e acho que é uma questão de postura também, né? Porque quem se responsabiliza pela Lara somos eu e meu marido, então acho que isso sempre ficou muito claro. Então, é bem natural e bem gostoso você receber eventuais ajudas também. Carlise, no teu caso, tu imagina que as pessoas vão querer ajudar? Tu vai receber bem essa questão da ajuda dos familiares, amigos? Atualmente, nós dois moramos sozinhos. E nós já conversamos sobre a questão do nascimento da Natália. E no momento que a Natália nascer, a minha mãe, e acredito que também a minha sogra, virão para me auxiliar e para me cuidar nos primeiros dias. A ajuda delas, com certeza, é muito bem-vinda, mas a gente optou por depois elas irem cada uma para a sua casa e a gente quer ter a possibilidade de cuidar da nossa filha, nós dois sozinhos, e aprendendo com ela e ela aprendendo conosco. E nós temos outra pergunta de um espectador também, o Rafael. Ele quer saber, principalmente de ti, Carlise, uma dica para um pai com deficiência. Como o pai pode lidar com essa questão da paternidade? No meu caso... No caso do teu marido, né? Tem deficiência também, o Jorge, então acho que caso, pode trazer o teu depoimento. Tá certo. No meu caso, o Jorge participa muito da minha gestação. Ele vai comigo nas consultas, nas ecografias, no curso de gestante ele participou. Em casa ele é muito querido, um marido muito companheiro, parceiro, participa em tudo. Se preocupa comigo, com a bebê, se está tudo bem. Ele é, nossa, a pessoa ideal ao meu lado. Eu não vejo pessoa melhor que ele, porque a gente se entende, nós estamos no momento numa sintonia bem perfeita, assim. E eu acho que para a Natália isso vai ser muito bom. E no caso de vocês dois terem deficiência visual, a maior probabilidade da filhinha ter também essa deficiência ou não? Conforme a geneticista, a probabilidade é muito pequena, porque as nossas doenças são distintas, ou seja, são diferentes. Então, a chance é mínima. Vitória, tu planeja ter novos filhos ou pretende apenas ficar com a Lara? Ou qual é a tua expectativa daqui para frente?
Não pretendo ter mais filhos, mas não em relação à deficiência, assim. Não é por... É uma decisão mais social, assim. Se nós tivermos um próximo, a gente pretende que seja adotado, né? Enfim, muito amor para oferecer e... Daí por uma questão mais, assim, sustentável, digamos assim. Mas é uma escolha, não... por algum impedimento físico. Sim. Danira, no final do primeiro bloco, nós acompanhamos um evento que vai acontecer amanhã, o Festival de Cinema Acessível. Como é que é para ti sair com a Lara? Como é que é a questão de acessibilidade? Quando tu vai levar ela num parque, num evento social, numa pracinha? Esses lugares são preparados? Não. E isso é uma coisa muito importante, porque o que eu quero passar para minha filha é reconhecer a existência do outro, valorizar e respeitar o outro. E é muito complicado quando ela vai crescer vendo que a mãe dela não tem esse direito. Né? A gente foi ver uma aulinha de musicalização, por exemplo, para bebês, e escadas. A gente vai em algum local que... escada, sabe? Então, isso realmente é um pouco... Um pouco não, é bem complicado, porque eu quero ensinar para minha filha algo diferente daquilo que, infelizmente, a sociedade está proporcionando. No teu caso, Carlise, tu enfrenta muitas barreiras no teu cotidiano, no teu trânsito pela cidade? Enfrentamos algumas barreiras, no caso de calçadas esburacadas, carros em cima de calçadas, muitos postes no meio do caminho, mas a gente vai batalhando, não dá para desistir, né? Tem que enfrentar as dificuldades. Como é que está sendo esse período da gestação? Teus exames, questão de acompanhamento pré-natal, como é que está sendo para ti? Está sendo bem tranquilo. A minha obstetra aceitou bem, com bastante naturalidade, a minha gestação. Está me dando super apoio e estou fazendo pré-natal bem certinho, tudo direitinho, os exames, as ecografias, e está tudo bem, graças a Deus, com a Natália. Como é que foi o teu primeiro dia das mães, Vitória? Agora já vai para o terceiro aí, é isso? Como, tu lembra do teu primeiro dia das mães? Sim, Ai, é uma delícia, é uma delícia. Porque eu sempre tive um exemplo muito forte da minha mãe, né? Uma mulher muito determinada, muito guerreira, assim. E eu vi a entrega dela e, de repente, eu tava com aquele serzinho no meu colo, sabe? Assumindo... podendo ter essa oportunidade de guiar, de amar, de cuidar, de exercer, né, a maternagem. Então, foi e continua sendo muito, muito emocionante, muito... E esse vai ser o primeiro dia das mães, Carlise, ainda grávida, e ano que vem já vai estar com a nenê nos braços. Como é que tu se sente? Ah, me sinto muito feliz. É uma alegria e tanto, principalmente saber que... veio uma menininha aí, cheia de saúde, né? Pra conviver conosco e pra gente encher de amor e carinho. O que tu espera pra vida da tua filha, nesse mundo que ela vai enfrentar? Quais são as tuas expectativas? Ah, eu espero que ela consiga realizar todos os sonhos dela, os objetivos, estudar com tranquilidade. Diferente do meu caso, que quando eu estudei era muito complicado, com a baixa visão e depois com a cegueira. Espero que ela seja tudo mais tranquilo e eu vou batalhar para ela ter condições boas de estudo, de vida. A tua filha já está na escola, está em creche?